Estamos no seu quarto, tanto. Um segredo que ninguém nunca contou. A história ainda não acabou. Há tempo o jogo só começou. E as portas fechar, escuro vou te pegar. Mundo alterados, muito melhorados. Temos garras pra te pegar. Tanto os fracos, mesmo em pedaços, temos dentes pra devorar. Conosco se depara, seu coração dispara. Só o seu ar. Estamos no seu quarto. No seu quarto, se depara com coração de espada. Vamos ao seu lado, né? Estamos no seu quarto. Estamos no seu quarto.